A Delegacia de Roubos e Furtos realizou uma operação policial que culminou com o cumprimento de 8 mandados de prisão preventiva em desfavor de 4 indivíduos. Né? Esses indivíduos eles fazem parte de uma associação criminosa especializada no cometimento de crimes de roubo, né, a estabelecimentos comerciais e residências. Nós identificamos que um casal, um homem de 29 anos e uma mulher de 40 anos, eram os responsáveis por planejar essas ações criminosas, né? Nós identificamos eles no roubo às lojas americanas que ocorreu no dia 1º de dezembro de 2020, no Shopping Marajó, no bairro São Cristóvão. A mulher funcionava como motorista do veículo e os indivíduos desceram desse veículo e realizaram um assalto na loja. Nós identificamos também esse casal como os responsáveis por um roubo à residência ocorrido no dia 9 de julho desse ano, no bairro Quatraque, quando esse casal também fingia fazer Cooper pela rua, né, fazer caminhada com roupa de academia, e quando as vítimas saíram da sua residência foram abordadas e outros indivíduos adentraram no imóvel e realizaram roubo. Como também um roubo a estabelecimento comercial que ocorreu no dia 19 de julho, né, numa loja, num estabelecimento comercial, uma loja de roupas situada na Avenida Jerônimo de Albuquerque, bairro Anil, Coab Anil 3, quando essa mesma mulher, se passando por cliente, fez com que o proprietário do estabelecimento abrisse a loja, e ao abrir entrou também o seu companheiro. E efetuaram o roubo, né? Os outros dois indivíduos que foram presos, eles foram identificados como também autores do crime ocorrido no dia 1º de dezembro de 2020 nas lojas americanas. Eles são parceiros desse casal, né? E também foi cumprido mandado de prisão preventiva em relação a eles. Com isso, a gente desarticula, prendendo essa associação criminosa que cometeu esses crimes. E também a gente vai continuar as investigações no sentido de identificá-los em outras ações criminosas e também realizar a prisão de outros indivíduos que nós sabemos que também estão envolvidos. E o último detalhe a ser acrescentado é que nós encontramos essa mulher de 40 anos com o fêmur quebrado, e ela nos relatou que no dia 19 de julho, né, após cometer um assalto à residência no Patraque, ela discutiu com seu companheiro, o também preso, e ele simplesmente avançou com o carro por cima dela e imprensou ela numa parede da residência. Imprensou até quebrar o fêmur, né? Ela foi socorrida por ele mesmo até o Hospital Socorrão 2, onde fez procedimento cirúrgico e está em processo de recuperação. Por conta disso, ela permanecerá na enfermaria da penitenciária, né, sob os cuidados médicos. Nós relatamos esse fato à Delegacia da Mulher, à Casa da Mulher Brasileira, para apuração também desse fato criminoso por parte desse homem de 29 anos.